Luana é uma menina linda internamente, uma menina forte, que é apaixonada por Asher e que vai entrar num triângulo entre Asher e Zack, que acredita muito em Deus, que tem muita fé e muita vontade que o mundo mude. Não aguento mais ver a minha vida sendo desperdiçada, ver as nossas vidas sendo desperdiçadas. Meu amor, onde é que você acreditar em Deus? Com fé verdadeira. Encontrará força para enfrentar tudo isso. A felicidade virá, Asher. Joana faz tecidos e roupas para vender. Ela vende na praça, é o modo de sobrevivência dela. Como ela perde os pais muito nova, ela acaba indo morar na casa de Ravina, é o que ela faz para ajudar nas contas da casa e da vida dela, apesar de Ravina não exigir, ninguém exige que ela faça isso. Então ela quer sempre estar ajudando o outro de qualquer forma, e essa é a forma que ela encontrou. Como Joana é um personagem fictício na história, nem na Bíblia ela existe, então a gente está criando cada pedacinho dela com todo mundo, muita pesquisa, e tá lindo.